We call him Baba Yaga. Ai, caracho. Caracho. Olha isto, caracho. Olha. Olha, caracho. Ó. O Pokémon? Eu ganhei, ó, caracho. Eu ganhei. Ele perdeu. It wasn't exactly the Pokémon. Já não joga mais. Perdeu, caracho, perdeu. Oh. It was the one you sent to kill the fucking Pokémon. Eu ganhei. E tu perdeste, caracho. És fraquinho, és fracão. Eu, caracho. Mas vocês achavam mesmo que eu iria desistir do jogo assim tão facilmente?